um profundo poder age sobre a Terra. As grandes vibrações deste dia estão ligadas exclusivamente a você, na sua luta e no seu encontro. Na luta incansável pelas realizações do que parece distante, mas não impossível. Dedico a você, mulher forte e decidida, a expressão máxima de admiração, digna e muito querida, confiante no seu próprio potencial. Tem todos os motivos para erguer os olhos em direção firme e corajosa. Sua consciência te sustentará. Sua garra te fixará no topo gratificante da vitória merecida, infinitamente merecedora. Você é a parte que faltava em tudo e em todos. A fusão entre o poder e o querer. Alguém que jamais abandona. Se não pode carregar, escolhe um lugar seguro para que possa guardar. E isso é lindo. Sua beleza cristalina transforma o mundo, tornando mais justo e mais belo a sua imagem. No seu dia, não poderia lhe desejar menos, pois você é merecedora em potencial de toda a glória existente. Faith so weird.